Olá, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Feitosa Bronze, é um imenso prazer estar aqui gravando mais um vídeo para vocês. O tema de hoje é sobre as fitas, se as fitas já vêm cortadas. Então, bora lá pro vídeo! Então, vamos lá, meus amores! É, eu leio todos os comentários aqui do YouTube, tá? Então, se você tiver dúvida, coloque aqui, que dentro das possibilidades, e por ordem de chegada, eu vou respondendo, gravando o vídeo para vocês, tá certo? É, a pergunta era se as fitas já vêm cortadas. Meus amores, não, as fitas não vêm cortadas, elas vêm inteiras e a gente corta aqui e faz o despacho para vocês. Então, se você estiver interesse em comprar fita, Pode entrar em contato com o link que tem aqui embaixo, tá? Clica aí no link, é, fala com as minhas assistentes que você quer fita. E as fitas, se você for comprar, tá? Elas não vêm cortada E normalmente as pessoas especificam. Eu sei que a loja 2M vende cortada, o Mercado Livre eu também já vi que vende cortada. Tá? E normalmente as que vem cortada tá especificando também os tamanhos embaixo. E se você tiver dúvida, meus amores, podem mandar mensagem lá pro vendedor. Olha, a fita vem cortada e legal, meus amores, é você saber, porque assim, eu vendo bastante fita aqui no meu espaço. E eu percebi que cada personal bronze trabalha de uma forma. Eu gosto de usar fita bastante 99. A fita 99 eu adoro usar porque é a que mais sai. Mas tem gente que gosta de trabalhar só com a meia. A meia-meia. Então, vai depender muito, isso é muito relativo, tá? Aqui no meu espaço também vem bastante modelo plus size, então eu gosto de usar aquela fita largona. Em alguns bronzeamentos aí o pessoal não usa fita larga. Então, o que, que você tem que fazer? Veja a metragem que você usa aí no seu espaço e passa bonitinho pra gente. Ah, mas Feitosa, eu não sei é, as medidas da fita. Eu tenho um vídeo aqui no canal da Feitosa Bronze explicando um vídeo por fita. Fita 9,9, um vídeo, fita meio 6, 6, outro vídeo, fita 12,6. Eu fiz isso porque eu tenho certeza que ia ajudar muita gente. Então, não perca tempo, vai aqui nos vídeos, aqui nas playlists, que você vai conseguir ver os tamanhos das fitas. E as fitas que eu mando já vem cortadas. Se você for comprar direto de fábrica, aí as fitas não vêm cortadas, aí você teria que cortar as fitas, tá bom? Aí tem a máquina específica, aí você teria que ter um dinheiro para investir, tá bom? Se é isso que você quer saber, as fitas direto de fábrica não vêm cortadas, é só quem vende fita que tem a, a máquina de cortar, tá certo? Então, se você estiver começando, eu aconselho você comprar as fitas cortadas e conforme entrando o money, o dinheiro, aí sim vocês vão comprando fita diretamente de fábrica de caixa, você pode estar tá comprando também a máquina de cortar fita, tá? Que isso tudo te ajuda no investimento, mas quando a gente tá começando é muito difícil a gente comprar as coisas, né, meus amores? Eu sei como que é... Quando eu comecei também não foi fácil, tá? Eu sempre comprei produtos pela internet, fita pelo Mercado Livre, e assim vida que segue, tá? Todo começo é começo difícil, mas não é impossível, tá bom? Engano o seu se você achar que as coisas são fáceis. Nada nessa vida é fácil, você tem que arregaçar a manga e trabalhar, tá bom? Era isso que eu ia compartilhar com você. Então, a fita não vem cortada, tá? Se você quiser... É, comprar em lojas é, específicas de bronze aí sim a fita já vem cortada e você pede a sua numeração tá bom era isso que ia compartilhar com vocês um grande beijo e até o próximo vídeo tchau tchau